Bom dia, que Deus e os céus te guardem. Quem começa o dia orando, terminará o dia agradecendo. Nesse dia eu quero te dizer que Deus não abandona os seus filhos. Mesmo no deserto, mesmo na prova, mesmo no vale, mesmo na maior tribulação que um filho, uma filha de Deus enfrente. Deus, ele sempre mostra a saída, o escape, a solução. E é justamente no deserto onde nós vemos que Deus, ele é fiel. É justamente no deserto, nas provas, nas tribulações, que nós podemos ver, enxergar a fidelidade de Deus. É na prova, é na luta que você vê que Deus é fiel na sua vida. E hoje, debaixo de um ato profético muito poderoso, eu quero orar por você com muita fé. No momento da oração, eu vou pedir para você colocar uma das suas mãos em seus olhos. A palavra de Deus fala, está escrito, que uma mulher chamada Agar e seu filho, eles estavam no deserto. E eles saíram errantes pelo deserto, ou seja, tinha tudo para dar errado. Tinha tudo para a vida deles acabar naquele deserto. Porém, a palavra de Deus diz que o menino chorou, que Deus ouviu o choro, que Deus viu o choro, Deus viu a lágrima da criança e Deus abriu os olhos de Agar, daquela mulher. E no deserto, a água tinha já acabado, o odre de água estava seco. E a Bíblia diz que Deus abriu os olhos dela e fez ela enxergar. Deus fez ela enxergar água no deserto. E ali foi a providência e a provisão. Eu quero dizer para você, em nome do Senhor Jesus, que nessa prova, que nessa luta, que nesse vale, que nesse deserto, você vai enxergar a provisão, a providência, a bondade de Deus na sua vida. Você crê, você toma posse, aleluia. Eu quero que você, antes de eu orar, escreva aí abaixo: a minha bênção virá debaixo de profecia. O que é profecia? É uma palavra liberada no mundo espiritual. É uma palavra liberada no mundo espiritual que traz um destravar de Deus. Hoje eu quero profetizar, no momento que você colocar a mão em teus olhos, eu quero profetizar que você verá o agir, o trabalhar de Deus no deserto, na luta, na prova, na área da tua vida que hoje possa estar mais difícil. É nessa área que você verá que Deus, ele é fiel. Amém? Você que está entrando aqui pela primeira vez, que Deus te abençoe, que ele te guarde. Que o nosso Senhor Jesus te proteja. Eu digo sempre, todos os dias aqui, aqui não é sobre religião, aqui é sobre Deus. E se você está aqui, tenha certeza que Deus tem um plano, um propósito na sua vida. Você que está pela primeira vez, se além da oração que eu farei por você agora, se você desejar que o próprio YouTube registre, escreva o seu nome nesse canal, que é uma corrente de oração, para que seu nome venha estar sendo apresentado a Deus 3 vezes ao dia. Eu entro aqui 3 vezes ao dia para orar. No momento que o YouTube escreve o seu nome, sua vida será apresentada a Deus todas as vezes que eu entrar aqui para orar. Tá bom? É gratuito, você não paga nada. Você clica aqui abaixo, ó, na palavra inscrever-se. Você clicou na palavra inscrever-se, o YouTube escreve seu nome aqui. Tá bom? Eu peço também a todas as minhas ovelhas queridas e amadas que cliquem no símbolo do gostei, tá certo? Isso é uma mensagem positiva que você manda para o YouTube. Então, dessa forma, ele faz com que outras pessoas conheçam essa grande corrente de oração. Nós vamos orar debaixo de um ato profético. Eu creio que assim como Agar, ela estava errante, ela estava perdida no deserto, ela não sabia que direção tomar. Ela não sabia que rumo tomar em sua vida,
mas a fidelidade de Deus encontrou aquela mulher. Aleluia. Tem situações na vida de pessoas que estão aqui, que está igual a Agar, errante no deserto. Tem tudo para dar errado. Aqui tem pessoas que a vida é sentimental, tem tudo para dar errado. Do jeito que está, tem tudo para dar errado. Que a vida financeira, do jeito que está, tem tudo para dar errado. Que a situação na área familiar tem tudo para dar errado. Mas Deus, Ele há de mostrar que Ele é fiel na tua vida. Aquela área da tua vida que tem tudo para dar errado, Deus mostrará que Ele é Jeová Jiré e Ele fará dar certo. Você crê, você toma posse nessa palavra, nós vamos orar. Eu quero nesse momento pedir a Deus que abençoe a todos os mais que vencedores, que Deus te honre, que na área da sua luta, da sua prova, Ele te faça um mais que vencedor. Quero colocar nesta oração também o próximo encontro que teremos no dia 21 de abril, na Fonte Nova, em Salvador, Arena Fonte Nova, no estádio da Fonte Nova, em Salvador. Será um domingo, dia 21, às 10 da manhã. Se programe, em breve vou falar a data que vamos entregar a senha gratuita. Será lindo, será poderoso, será a primeira e única visita do profeta nesse estádio, em Salvador, esse ano. Então não perca, não falte. Na entrada, todas as minhas ovelhas estarão recebendo gratuitamente a pulseira do Salmo 91. Esse é o ano da proteção, do livramento. A proteção, o livramento de Deus estarão sobre você, sobre a sua casa e sobre a sua família. Amém? Vai ser muito lindo, vai ser muito forte. Nós vamos agora orar. Em um dado momento da oração, eu irei pedir para você colocar uma das suas mãos em seus olhos. E você vai fazer isso com muita fé, tá bom? Então nós vamos orar. Eu vou colocar o fundo de oração. Senhor, nosso Deus e nosso amado e querido Pai, começamos o nosso dia orando e temos a certeza que terminaremos o nosso dia agradecendo. Pai, nesse dia abençoado, eu quero orar pela tua filha, pelo teu filho, que, meu Deus, está enfrentando um deserto em uma das áreas da sua vida. Aqui existem pessoas que estão enfrentando um deserto na área espiritual, uma depressão profunda, vontade, meu Deus, de abandonar, de largar tudo. Meu Deus, uma tristeza, uma angústia, uma ansiedade. Isso é um deserto, representa um deserto na vida espiritual. Mas eu creio que esse deserto, ele vai acabar. Aqui tem pessoas, meu Deus, passando, enfrentando um deserto na vida sentimental. Casal que se ama, se gosta, mas não dá certo. Quando eles estão longe, querem estar perto. Mas quando estão perto, começam a brigar. Nem eles entendem por que passam por isso. Faz essa batalha espiritual cair por terra, Pai. Aqui tem pessoas, Senhor, passando um deserto na vida física, doença, enfermidade. Meu Deus, tanta doença, enfermidade, que a tua filha, o teu filho não tem paz. Tem pessoas, meu Deus, aqui passando um deserto na vida financeira. Portas fechadas, dívidas, amarras que não deixam, meu Pai, a tua filha e o teu filho prosperar. Mas eu creio que nesse deserto a tua filha verá a provisão. Assim como Agar, que a tua palavra diz que saiu errante pelo deserto, tinha tudo para dar errado, mas o Senhor entrou com providência. Entra com providência, Pai, na vida da tua filha. Entra com providência na vida do teu filho. Eu te peço em nome do Senhor Jesus. Eu gostaria que, com muita fé agora, você colocasse uma das mãos em seus olhos, por favor. E com muita fé, deixa eu orar por você. Pai, abre os olhos da tua filha, abre os olhos do teu filho, para que nesse deserto ele veja, para que nesse deserto ela veja o teu agir,
o teu trabalhar, ela veja que o Senhor é fiel. Existem coisas na vida da tua filha, do teu filho, que tem tudo para dar errado, mas agora vai dar certo, porque o Senhor está entrando com providência, em nome do Senhor Jesus. Repita comigo: Senhor, abre meus olhos para que eu veja o teu agir, o teu trabalhar na minha vida, nesse deserto, em toda e qualquer luta e prova, que meus olhos possam contemplar que tu és fiel na minha vida. Tire a mão dos seus olhos, por favor, e com muita fé, ore assim comigo: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Ele me faz repousar em pastos verdejantes. Leva-me para junto das águas de descanso. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo. O teu bordão e o teu cajado me consolam. Prepara-me uma mesa na presença dos meus adversários. Unge minha cabeça com óleo e o meu cálice transborda. Bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Ore assim comigo: Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, e seja feita a sua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, e perdoe as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder, a honra e a glória, hoje, amanhã e para todo sempre. E você diz amém. Diga graças a Deus. Glória a Deus. O Senhor fará você enxergar o agir, o trabalhar do Espírito Santo nessa luta, nesse deserto que você possa estar enfrentando. Amém. Ovelha querida, eu peço aqui a todas as minhas ovelhas que antes de você sair, você compartilhe essa oração com 23 pessoas que representa o salmo que nós oramos aqui agora. Não deixe de fazer isso, tá bom? Tá certo? Coloque o link dessa oração nos seus status, se você tiver Instagram, nos seus stories também. Que Deus te use para alcançar pessoas que estão precisando de ouvir uma palavra e também receber uma oração, tá bom? 18 horas, nós voltamos na hora sagrada, no horário da viração. Eu já te disse que te amo hoje. Te amo, ovelha querida. Que Deus te abençoe.